Abracrim Pará está realizando o primeiro encontro dos advogados criminalistas do estado do Pará, aqui em Belém. O doutor Marcos Valério Saavedra é o presidente da Abracrim, que está realizando esse grande evento em Belém hoje, que é o primeiro encontro de advogados criminalistas do estado do Pará. E o que foi que vocês trouxeram para esse evento aqui em Belém hoje, doutor? Bem, na verdade é o segundo dia do nosso evento, iniciou ontem, e hoje nós concluímos com a fala do doutor Tércio Liz e Silva, o decano da advocacia criminal. E desse evento nós retiramos a Carta de Belém, que é uma reivindicação dos advogados criminalistas para o estado do Pará, que vai ser apresentado para o Judiciário, ao Ministério Público, Governo do Estado, Defensoria, toda autoridade legalmente constituída. O nosso evento é um marco histórico na advocacia paraense. Nós reunimos mais de 800 pessoas no auditório do Hotel Sagres, ontem e hoje. E foi um evento maravilhoso, porque tratamos de metas da advocacia criminal, tratamos de temas de repercussão, tratamos do direito de defesa e das prerrogativas do advogado voltados para a segurança da cidadania brasileira. O encontro envolve o quê? Envolve a situação da sociedade, que a sociedade conheça mais a advocacia criminal, que é importante para a sociedade pelo seguinte: a prerrogativa do advogado é o melhor exercício de defesa para a sociedade. O doutor Alpino, ele é o vice-presidente da Abracrim aqui do estado do Pará e também foi uma das pessoas que trabalhou e que trouxe esse encontro aqui para o estado do Pará. O encontro foi um sucesso. Um sucesso total, superou as nossas expectativas, né? Pelo público que teve presente, foi um encontro não estadual, foi um encontro a nível nacional. Sucesso total de organização, de público, de qualidade das palestras. Realmente, hoje nós podemos afirmar que foi o maior encontro da advocacia criminal paraense na história deste estado. E a Abracrim está aí, é uma realidade, a Abracrim nacional, e agora a Abracrim Pará se consolidou com este evento magnífico. Realmente agora é nos prepararmos para o encontro nacional que vai ser sediado aqui em Belém do Pará em 2019. E esse realmente já foi, já foi uma prévia do que será esse encontro nacional em 2019. A doutora Eulina Rodrigues também é membro da Abracrim, inclusive faz parte do comitê gestor e também esteve à frente da organização do evento hoje, e o evento discutiu todos os assuntos da área do direito, em especial criminal. O evento ele teve um objetivo específico, que foi trazer uma reflexão sobre essas perspectivas e desafios que nós temos hoje na advocacia criminal. Foi um evento ímpar, o nosso primeiro evento, presidido pelo nosso querido doutor Valério Saavedra. E nós tivemos aqui mais de 700 pessoas inscritas, dentre elas, a sua grande maioria, a comunidade acadêmica. E isso nos trouxe uma felicidade muito grande, porque demonstra o interesse da academia em fazer também, em conjunto com a advocacia, né, criminal, essa reflexão sobre esses desafios que estão agora em voga dentro da advocacia criminal. O doutor Oswaldo Serrão é vice-presidente nacional da Abracrim e está prestigiando esse primeiro encontro dos advogados criminalistas aqui do estado do Pará. Doutor Oswaldo, de que forma você avalia o evento de hoje? Olha, um evento histórico, um evento surpreendentemente positivo. Mais de 750 participantes,
uma marca para um evento estadual mais do que notável. Eventos nacionais, muitos deles não chegam a esse patamar. Isso representa uma credibilidade, uma confiança da comunidade jurídica do Estado do Pará, sobretudo a criminal, em relação à Abracrim. Nós estamos felizes, nós estamos empolgados, estamos honrados com a presença de todos hoje aqui desse evento. Esse mês de dezembro é um mês de festa para nós, porque no dia 2 de dezembro será o dia em que se comemorará pela primeira vez no Estado do Pará o Dia do Criminalista, que é uma lei da Assembleia Legislativa. Então, nós estamos em estado de graça no momento. E o doutor Roberto Delmanto Júnior foi quem foi o palestrante do primeiro encontro estadual de advogados criminalistas aqui da Abracrim. Doutor Roberto, qual é a sua avaliação dessa palestra de hoje? Eu fiquei muito feliz, com a casa cheia, mais de 300, 400 pessoas até as 9 horas da noite. Falamos com muita alegria para a Advocacia Criminal do Estado do Pará, para colegas de outros estados que vieram prestigiar o evento. Eu quero dar os parabéns para a Abracrim e, sobretudo, para a Abracrim no Pará, que está criando uma teia, uma tessitura de advogados criminalistas que vão poder se comunicar, se unir pela luta, pelos direitos da classe, pelas prerrogativas profissionais e, sobretudo, pela defesa dos cidadãos, pela defesa da democracia. Está de parabéns, doutor Marcos Valério Saavedra, parabéns, doutor Elias Materassad, Abracrim do Pará. Eu só tenho de ficar muito orgulhoso de ter podido participar de um evento tão bonito como este. Doutor Elias, presidente da Abracrim Nacional, prestigiando esse primeiro encontro dos advogados criminalistas que está sendo realizado aqui no estado do Pará. Muito feliz. Feliz porque os advogados criminalistas, via de regra, não se reuniam nem para um jantar de confraternização. Agora, como você está vendo, um evento maravilhoso desse. Então, eu digo, existe muita coisa boa acontecendo no estado do Pará. Este é um encontro histórico que ficará para todos sempre marcado como sendo o primeiro de muitos, tenho certeza. Conseguimos, dos debates aqui, deduzir uma carta sóbria, é uma carta dos advogados criminalistas para a nação brasileira. Então, fica esta contribuição dos advogados criminalistas, quero agradecer e registrar aqui de público os ingentes esforços do doutor Oswaldo Serrão, Valério Saavedra, enfim, de todo o comitê gestor da Abracrim aqui no estado do Pará. Eu tenho certeza que a advocacia criminal paraense nunca mais será a mesma, com a Abracrim, que será para todos sempre a advogada dos advogados criminalistas aqui do estado do Pará. E o Marcos Alan Gomes é juiz criminal e acabou de fazer a sua palestra. Doutor, qual a sua avaliação desse primeiro encontro da Abracrim? Muito positivo, muito positivo. Eu tive uma impressão muito boa do evento, da organização muito, muito boa. Um público bastante grande, né? Não é comum aqui em Belém nós termos eventos jurídicos com mais de 700 inscrições, né? A programação também muito atrativa, sobretudo para os estudantes de direito, de graduação ainda. Então, palestrantes qualificados, gente com muita experiência, tanto na área de docência, de pesquisa, quanto na área profissional. A avaliação que eu faço é muito positiva. A Abracrim está de parabéns. O doutor José Arruda, defensor público, e acabou de fazer a sua apresentação aqui no primeiro encontro de advogados criminalistas do estado do Pará. Está feliz com o evento, doutor? Um evento como esse, um encontro de advogados criminalistas aqui no estado do Pará, aqui em Belém, é muito importante para o fomento e a criação de uma nova mentalidade jurídica. Uma oportunidade para desenvolver um senso crítico a respeito das questões criminais no momento em que o país passa por uma ampliação, uma expansão do seu direito penal. O
Dr. Helder acabou de apresentar a sua palestra aqui para todos nós e trouxe toda a sua experiência no direito internacional. Olha, para mim foi uma satisfação muito grande falar para uma plateia tão grande, com personalidades como o professor Delmanto, doutor Oswaldo Serrão, doutor Valério, doutor Hugo. E para mim é sempre uma satisfação cooperar com a academia e eu espero que a palestra tenha atingido o objetivo de falar sobre o direito internacional e o direito penal e sua aplicação no mundo. Acredito que seja importante para nós discutirmos aqui no Brasil. O doutor Luiz André da Cunha acabou de ser o debatedor. Doutor André, qual a sua avaliação desse primeiro encontro de direito criminalista da Abracrim? É um momento muito importante para mim pessoalmente, para todo o cenário acadêmico e da advocacia paraense, porque a gente conseguiu reunir aqui um público muito diversificado, envolvendo profissionais da área criminal, membros do Poder Judiciário e principalmente acadêmicos. É uma possibilidade que a gente tem de trazer os acadêmicos para dentro de um ambiente onde a advocacia ela está mostrando qual é a sua projeção, o que ela pensa para o futuro e o que ela precisa para que haja ali um maior respaldo, um maior respeito e, consequentemente, para que haja a defesa da dignidade, do direito de defesa previsto na nossa Constituição Federal. São eventos dessa natureza que fazem com que a sociedade ela esteja efetivamente representada dentro da advocacia, principalmente na seara criminal, que é aquele ramo onde a gente tem uma relação muito próxima com a sociedade mais carente, com as pessoas que dependem efetivamente de uma atuação mais eficaz, de maior qualidade dos profissionais da advocacia. A doutora Maíra acabou de fazer a sua apresentação. Doutora Maíra, o que foi que você trouxe para Belém do Pará? Bom, eu comentei, foi um prazer enorme estar aqui na Abracrim, no evento da Abracrim, maravilhoso. Eu trouxe um pouquinho de um debate sobre a Lava Jato, com uma comparação com a Operação Mãos Limpas, que aconteceu na Itália, e na qual o juiz Sérgio Moro se inspira muitíssimo, tendo inclusive escrito um artigo sobre a Operação Mãos Limpas na Itália, em 2004, que tem profundas similaridades com o que hoje está sendo feito na Lava Jato aqui no Brasil. E alguns debates sobre o momento processual penal que nós vivemos no país, profundas mudanças de interpretação, de aplicação do nosso processo penal e que requerem um debate dos advogados criminalistas e de toda a sociedade, na verdade. O Lucas Sá foi o intermediador da palestra e vocês trouxeram também aqui para esse encontro hoje a discussão do direito político. Isto. Marcos, algo de muito importante que vem acontecendo hoje é a criminalização da política. E isto é algo que realmente os advogados criminais eles não podem permitir, porque a política ela é uma função extremamente importante para uma sociedade democrática, para uma sociedade que quer evoluir, uma sociedade que quer melhorar. Dizer que um político, pelo fato só de ser político, é um bandido é um extremo retrocesso. O que nós temos que fazer hoje é reobservar como a nossa política está sendo construída, mas isto não é imediatamente encarcerar as pessoas. Hugo Possante é membro da Abracrim. Hugo, de que forma você avalia os temas que foram abordados, que a Abracrim trouxe para dentro deste evento? Eu avalio o primeiro encontro como um encontro que marca a advocacia criminal no estado do Pará. Nós conseguimos trazer nomes no âmbito nacional, nomes importantíssimos, e a priori nós abrimos vagas para 250 pessoas e em 3 semanas nós chegamos ao nível de 305 inscritos no nosso site. Tivemos que, de última hora, mudar o local. Graças ao Hotel Sagres, nos foi cedido um local maior para 500 pessoas e nós conseguimos alcançar esse nível. Na verdade, nós ultrapassamos, tivemos que aumentar o número de cadeiras. E eu avalio esse evento como um marco para a advocacia criminal paraense. O doutor França também acabou de participar
e dar as suas palestras e trazer os conhecimentos para a gente. Doutor França, de que forma você avalia esse encontro de advogados criminalistas feito pela Abracrim aqui do nosso estado? Olha, a Abracrim aqui do Pará está de parabéns. É muito importante que a gente reúna a classe, a categoria, os advogados criminais para discutir as questões que nos afligem, os problemas e apontar eventuais soluções. Nesse sentido, a Abracrim está de parabéns por ter feito esse evento, tanta gente boa discutindo essas questões. Doutor Décio foi quem encerrou o evento apresentando a sua grande palestra. Doutor Décio, você conseguiu lotar aqui o auditório e trouxe várias informações para a gente a respeito do que muda na área do direito agora com a Lava Jato. Eu acho que muda para pior, porque todas as garantias que a Constituição de 88 estabeleceu, né, depois dos anos de trevas, depois de 20 anos de ditadura, sem estabilidade, sem habeas corpus, momentos muito difíceis que o país viveu e que os advogados criminais enfrentaram com galhardia, com coragem e com vitalidade e com força. Agora estão negando a Constituição, né? Não vale mais a presunção de inocência, não vale mais a liberdade como regra da cidadania, que é substituída para a prisão, e que é a última rácio, é o último recurso, né? A liberdade como regra, essas coisas que vêm, né, da Revolução Francesa e que a Constituição de 88 consagrou, repetiu esses princípios fundamentais e muitos deles estabelecidos como cláusulas pétreas, quer dizer, imutáveis, só muda com uma outra constituinte. No entanto, lamentavelmente os tribunais, até o próprio Supremo Tribunal Federal tem vacilado na reafirmação desses princípios, e essa onda midiática do terror, a mídia do terror, essa coisa apavorante que estimula as pessoas ao ódio, à condenação, né? como se o direito penal fosse a panaceia de todos os males. Não é, o direito penal é um mal necessário, mas aí não, é um instrumento da repressão para obter a paz social. É um equívoco, né? Estão criando mais ódio, mais violência e menos garantias para a cidadania. Isso é que nós temos que lamentar, mas nós vamos lutar. A Abracrim, a Associação Brasileira dos Advogados Criminais, que está posta em todo o país e aqui em Belém do Pará, é forte, vai resistir e vamos lutar.